sabe o que é semiótica? Segundo Lúcia Santaella, semiótica é uma ciência dos signos. É a ciência geral de todas as linguagens. Então dizemos que semiótica é a ciência que estuda todas as formas do homem se comunicar, abrangendo as linguagens verbais e não verbais, oral, escrita, desenhada, gestual, corporal, representada e etc. A semiótica é a ciência que ajuda a olhar o mundo. Ela nos faz compreender todos os fenômenos à nossa volta. Uma batida na porta, um raio de luz, um cheiro de jasmim. Percy nasceu cientista. Isso porque seu pai foi, na época, o mais importante matemático de Harvard, e sua casa sempre foi o centro de reuniões dos grandes estudiosos. Formou-se em Química na Universidade de Harvard, mas Percy era também matemático, físico, astrônomo e quem concebeu a ideia da semiótica ao longo de sua vida. O signo é tudo que nos faz lembrar de algo e é perceptível aos nossos sentidos. Portanto, podemos dizer que o signo é a essência da semiótica. Para Santaella, é uma coisa que lembra outra coisa, como uma fotografia. Percy classificou o signo como sendo triádico, o representamen, o objeto e o interpretante. O representamen é a parte perceptível do signo. Por exemplo, quando vemos uma bandeira num quadrinho, essa imagem é uma representação de algo, traz a lembrança de algo de fora. O objeto é a coisa propriamente dita, no caso, a bandeira em si, o objeto, pois foi utilizado para captar a imagem que o representa. O interpretante é aquilo que é criado na mente de quem vê o signo. É o significado daquilo que vemos. No exemplo, seria a imagem lembrança que é criada em nossa mente ao vermos a imagem da bandeira representada no quadrinho. Percy criou a tricotomia, que é a relação criada do signo consigo mesmo, a relação do signo com seu objeto dinâmico e a relação do signo com seu interpretante. A mais conhecida é a tricotomia que cria a relação do signo com o objeto. Nessa relação com o objeto, o signo pode ser um ícone, que é o signo que tem alguma semelhança com o objeto representado, ou seja, nos faz lembrar de algo. Por exemplo, a relação vermelho-sangue. Também relacionando o signo com o objeto, ele pode ser um índice, que é quando o signo tem uma relação direta com o objeto e nos mostra algo que aconteceu ou vai acontecer. Num quadrinho, é representado como um indício de algo. Outros exemplos também seriam pegadas na areia, nuvens carregadas indicando que vai chover, cheiro de gás vazando e etc. Já o símbolo possui uma relação convencionada com o objeto retratado. É quando há uma denominação coletiva, ensinada, e normalmente arbitrária, porque não tem nenhuma relação significativa. É produzida por uma convenção de ideias. Um exemplo de símbolo são as próprias palavras. Quando relacionamos o signo consigo próprio, ele pode ser um qualissigno, sim-signo ou legissigno. O qualissigno é basicamente todo signo que é uma qualidade, um determinante. Como a cor amarela, é uma qualidade de cor, está em primeira idade. Ela pode ser um quasi-signo do Sol, mas ela não é o Sol em si. Já o sim-signo é todo signo existente, um acontecimento real. Pode envolver vários qualissignos. Por exemplo, o verde é a soma dos qualissignos de verde, que é uma cor, que é um sinal de passagem de trânsito, que é um sinal de liberdade, natureza, enfim, é um signo de si próprio, a somatória de todos os qualissignos. Por exemplo, o verde do Hulk. O legissigno é um signo que é uma lei, porém não necessariamente uma lei federal fundamentada em algum artigo do Código Civil Penal. Pode ser uma lei em virtude cultural, regional,
Contudo, não podemos esquecer que inexiste legissigno sem sinsignos prévios. Por exemplo, o verde existe como sinsigno antes de ser uma lei de trânsito. Uma lei é uma abstração operativa, palavras, convenções, elementos de uso comum nos quadrinhos. A relação do signo com seu interpretante começa com a rema. A rema abre o leque de possibilidades, todas as possibilidades que aquele signo representa e pode ser. O dissente já é o signo de forma real, existente. Corresponde a um enunciado, envolve remas na descrição do fato. E o argumento é uma justificativa, é um signo de razão. Vejamos no exemplo. Floresta, no seu sentido geral, é a rema desta imagem. Já a floresta amazônica em si, aí representada, se torna o dissente. E o argumento fica por conta do texto. A Amazônia é o pulmão do mundo. A semiótica pode ser compreendida quando verificamos a realidade à nossa volta e vemos que ela está em todos os lugares.